mundo. Escuta, vem aí um grande dilúvio, Finn. Se não fugirmos, vamos nos afogar. Mas todos os animais serão salvos. Todos os animais são bem-vindos à arca. Que legal! Desde que estejam na lista do Noé. Bom, quase todos. Desculpe, Finn. Nós não estamos na lista. Ah, eu sabia que recusariam a gente. A Arca de Noé é a única salvação deles. Você acha mesmo que isso vai dar certo? Nós vamos entrar na arca. Você vai ver. Esse aqui não é o meu marido. Vocês não são os únicos que querem embarcar. Por aqui, por favor, senhor e senhora Crimp. Viu? Eu disse que a gente entrava. Isso não é a arca. Isso não é a arca! Segura, filho, filho! Vim! Ei! Espera aí! Crianças? Quais crianças? A história nunca contada. Mas o meu filho é tudo que eu tenho. Dos animais que não entraram na arca. Acho que ninguém vai sentir falta de um pequeno... Mestria! Uma aventura. De proporções lendárias. Espera um pouco. Olha o nosso jantar. Ai.